filmando essa aranha aqui, mas eu não sei o nome dela não. Se você souber o nome dela, tem outras ali, ó. Aí você pode estar deixando o nome aí no comentário aí. Que ela é preta. E outra por trás ali, ó. Aí se você gostou também, pode estar deixando gostei aí. Compartilhando aí com parentes. Tem outras aqui, ó. Ela é bem grande. As telhas de aranha dela, as telhas dela. Auxiliar. É. A filhotinha. Tem uma outra ali, ela, mas a bunda dela é pintadinha. Aí deixa no comentário o nome dela e até o próximo vídeo.